Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você vai conhecer a história da Doutora Harley Quinzel, a supervilã Arlequina. A Arlequina surgiu pela primeira vez no episódio Um Favor para o Coringa, da série animada do Batman, mas sua origem só foi contada 6 anos depois, no episódio Louco por Amor. Harley Quinzel era uma psiquiatra que foi trabalhar no Asilo Arkham, que é o lugar onde os vilões mais insanos do Batman ficam detidos. Lá, Harley pretendia conhecer a mente dos criminosos, para assim entender o porquê de seu pai ter sido tão violento quando ela era mais jovem. Ela rapidamente se sentiu fascinada pelo Coringa, e decidiu tentar entender o real motivo dele ser tão insano. Depois de muito insistir e estudar todos os truques do vilão, Harley finalmente conseguiu uma sessão com ele. Durante a sessão, o Coringa revelou para Harley que ele teve uma experiência parecida com a dela quando mais novo, pois o pai dele o batia constantemente. Ela então simpatiza com o vilão e se apaixona por ele, entendendo que ele era, na verdade, uma vítima da sociedade, que sempre era atormentado pelo Batman. Dessa forma, Harley ajuda o Coringa a fugir do Asilo Arkham e se torna sua parceira de crimes, adotando o codinome de Arlequina. Ao lado do Coringa, a Arlequina causou grandes problemas tanto para o Batman como para a Liga da Justiça. Por exemplo, na saga Injustiça Deuses Entre Nós, a Arlequina ajuda o Coringa a detonar uma bomba nuclear em Metrópolis, que mata cerca de 11 milhões de pessoas. Durante os Novos 52, a Arlequina é convidada para fazer parte de uma nova formação da Força-Tarefa X, que é uma equipe de vilões comandada pelo governo, que é mais conhecida como o Esquadrão Suicida. Ela aceita e, em troca, ela consegue uma diminuição de sua pena. A Arlequina está presente no filme Esquadrão Suicida, de 2016, sendo interpretada pela atriz Margot Robbie. Eu já fiz vídeos de outros membros do Esquadrão Suicida, e você pode acessá-los clicando no rosto de cada um ou acessando o link na descrição. Para mais origem de personagens, se inscreva em nosso canal.